jogo foi 2017. Na hora que você acelera muito, ele vai cansar e aguenta. Bora lá. Olha lá. Atenção. Pega isso. Menina. A pretinha já. Uma salva de palmas para a pretinha. Que beleza. Ela vai fazer, acho que, o número 2 ali na quadra. Que beleza. Rolando o number 2 na quadra. O número 2 já foi retirado de quadra. Tudo certo. Essa é a Júlia. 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 Júlia